alguns dos anos. Sabe por quê? Porque ele é muito deprimido, entendeu? Vou estragar a poesia dele, tá bom? Bom, vou lá. Homo infus. Homem, carne sem luz, criatura cega, realidade geográfica feliz. O universo calado te renega e a tua própria boca te maldiz. O nomeno e o fenômeno, o alfa e o ômega, a amargura o tchegdoma das hostis. Passam, teu coração se desagrega, sangram-te os olhos e entretanto ris. Fruto injustificável dentre os frutos, montão, extercorar e argila preta. Excrescência de terra singular. Deixa a tua alegria aos seres brutos, porque na superfície do planeta só tens um direito de chorar. E eu acho que eu errei de novo.